Oh, it's a nanny out. Hot blaze, oh. Yes, sir. Logo que eu vivi, eu peguei cabeça. Don't know why, but you're something special. God is good and such a blessing. E acho que ele quer que isso aconteça. Então desculpa te interromper na festa. What's your name, honey? It's a pleasure. Diz pras bradas porque já é testa. Alibaba, I found my treasure. Two little girls and a German Shepherd. Tens batismo, qual é tua igreja? É já tal, não é que eu tô com pressa. On my knees, can I pop that question? Podes rir, mas já não há conversa. Make an appointment with your hairdresser. Porque tô com o céu na orelha que tô pra avisar a dor. Let me call my mother to tell her that I found my senhora. Let me call my uncle to organize the locola. Let me call my sister, aunties, brothers and cousins. Cause I call my family, you should call yours too.